Problema e incapacidade pode estar na sua recusa egoísta de reconhecer que eu também sou parte do nosso mundo. Não quero alguém que morra de amor por mim. Só preciso de alguém que viva por mim, que queira estar junto de mim me abraçando. Não exijo que esse alguém me ame como eu amo. Quero apenas que me ame, não me importando com que intensidade. Não tenho a pretensão de que todas as pessoas gostem de mim, nem que eu faça a falta que elas me fazem. O importante para mim é saber que eu, em alguns momentos, fui insubstituível e que nesse momento será inesquecível. Só quero que meu sentimento seja valorizado. Quero sempre poder ter um sorriso estampado em meu rosto, mesmo quando a situação não for muito alegre. E que esse meu sorriso consiga transmitir paz para os que estiverem ao meu redor. Quero poder fechar meus olhos e imaginar alguém, e poder ter absoluta certeza de que esse alguém também pensa em mim quando fecho os olhos, que faço falta quando não estou por perto. Queria ter a certeza de que, apesar de minhas renúncias e loucuras, alguém me valoriza pelo que sou, não pelo que tenho. Que me veja como um ser humano completo, que abusa demais dos bons sentimentos que a vida lhe proporciona. Que dê valor ao que realmente importa, que é meu sentimento, e não brinque com ele. E que esse alguém me peça para que eu nunca mude, para que eu nunca cresça, para que eu seja sempre eu mesmo. Não quero brigar com o mundo, mas se um dia isso acontecer, quero ter forças suficientes para mostrar a ele que o amor existe. Que ele é superior ao ódio ou ao rancor, e que não existe vitória sem humildade e paz. Quero poder acreditar que mesmo se hoje eu fracassar, amanhã será outro dia. E se eu não desistir dos meus sonhos e propósitos, talvez obterei êxito e serei plenamente feliz. Que eu nunca deixe minha esperança ser abalada por palavras pessimistas, que a esperança nunca me pareça um não, que a gente teima em maquiá-lo de verde e entendê-lo como sim. Quero poder ter a liberdade de dizer o que sinto a uma pessoa, de poder dizer a alguém o quanto ele é especial e importante para mim, sem ter de me preocupar com terceiros, sem correr o risco de ferir uma ou mais pessoas com esse sentimento. Quero um dia poder dizer às pessoas que nada foi em vão, que o amor existe, que vale a pena se doar às amizades e às pessoas, que a vida é bela sim, e que eu sempre dei o melhor de mim e que valeu a pena. Ser especial significa diferente. Ser especial significa muitas vezes não ser compreendido. Ser especial significa sentir-se diferente, incompreendido e só. Ser especial é simplesmente uma maneira de ser diferente, mas não um rótulo. Ser especial não significa ser pior ou inferior. Ser especial não significa ser incapaz, menor ou ter menos valor. Ser especial pode significar sentir especial, amar especial, ver de forma especial. Ser especial pode significar apenas ser mais frágil, talvez mais sensível.
Ser especial talvez possa requerer cuidados especiais. Pode significar ter que ser amado de forma especial. Para alguém que desafia dia a dia a sua própria capacidade de decifrar o grande enigma que é a vida, as recompensas só poderiam vir em forma de amor. Meu pai, minha mãe e pessoas que são especiais no lidar conosco no dia a dia, fazendo-nos descobrir quem somos e quanto somos em nossas vidas. Nossos agradecimentos e a nossa melhor forma de expressar, seja com um sorriso ou um grito de felicidade. Pai e mãe, obrigado pelo amor de vocês. Obrigado pela paciência. Obrigado pela dedicação em cuidar de nós, com tanto carinho, com tanto amor, nos fazendo ser tão especiais, não pelas nossas limitações na vida, mas pelo amor incondicional que vem do fundo de nossos corações. Obrigado a todos.